Oi, gente, tudo bem? Bom, tô extremamente sumida aqui do YouTube e eu vim dizer para vocês o porquê. Que infelizmente o meu notebook morreu. Pois é, então já tem 2 semanas aí que eu estou sem notebook. E aí eu tô vendo, né, algum notebook para eu comprar e também tem a parte financeira, porque tem que ser um notebook bom, enfim. O meu antigo notebook, tadinho, durou ainda uns 8 anos aí. Então é isso, só para passar para dizer que provavelmente nas próximas semanas eu infelizmente ainda não vou conseguir pôr vídeo. É, esse aqui eu tô gravando pelo celular. E aí, uma forma para agradar vocês, mostrar um pedacinho aqui da minha casa. E, gente, uma coisa super legal, como eu gravo ainda no celular, então tenho muitos vídeos que eu estou postando lá no canal do Instagram, que é Thaís no Quebec, Thaís com H. É, e além disso, esse final de semana nós vamos para Tadoussac, ou é Tadoussac, alguma coisa assim. Nós vamos ver as baleias e no outro final de semana nós vamos fazer uma viagem que nós vamos para Toronto e Niagara Falls e Niagara-on-the-Lake. Então eu vou tentar gravar tudo isso para depois eu postar no YouTube para vocês verem. Mas caso vocês queiram ver em tempo real, olhem lá no canal do Instagram. Que eu tô postando vídeos diários, lá eu posto meu dia a dia. Por exemplo, agora eu vou pro Costco, então vamos mostrar um pouquinho sobre lá e por aí vai. É isso, espero que vocês entendam e é isso, gente. Se alguém souber aí promoção de notebook, me envie que eu estou pesquisando. Tchau!